Quer mais modernidade para sua casa? Quer deixar a sua casa ainda mais bonita? A Quero Quero tem tudo para o seu lar, para renovar, para você ter mais conforto e para dar mais estilo para sua casa. Vem para Quero Quero, em Tapes, na Avenida Assis Brasil 754. Homens armados tentaram arrombar na madrugada desta sexta-feira, 31 de março, a agência do Banco do Brasil de Tapes. Os criminosos conseguiram acessar a parte interna da agência sem arrombar a porta principal. Conforme as informações, a guarnição da Brigada Militar de Tapes foi informada de um carro incendiado na IRS 717, próximo ao trevo de acesso a Tapes. Em seguida, os policiais foram informados que dois veículos Vectra chegaram em frente à agência e desceram seis indivíduos que acessaram o prédio. A guarnição voltou ao local, mas já não encontrou nada e nenhum criminoso. Os policiais voltaram para verificar a ocorrência do carro incendiado e momentos depois foram informados que os criminosos estavam com um maçarico dentro da agência. Os policiais militares então encontraram um dos caixas eletrônicos arrombado. Segundo funcionários do banco, nenhum valor foi levado na ação. A Brigada Militar realiza buscas, mas até o momento ninguém foi preso. A Polícia Civil investiga o caso.